Começando. Luciano, tu fez a tua estreia contra o Flamengo aqui no Rio de Janeiro, fez gol também contra um time carioca na última partida e agora enfrenta o Vasco, provavelmente, né, estará entre os 11 que iniciam a partida. Como é que está a expectativa para esse confronto? Jogo difícil, né? A equipe do Vasco tá bem treinada. A gente sabe da qualidade deles, mas a gente sabe da nossa qualidade também. A gente fez alguns ajustes hoje aí e a gente espera, né, entrar lá amanhã, correr bastante, competir bastante e sair com os 3 pontos, que vai ser difícil. A gente tá bem focado e a gente está bem tranquilo também. Esses ajustes contemplam aquela dupla que deu certo no último domingo com a presença tua e do Tardelli? Cara, isso aí. A parte do treino foi fechada, eu não posso falar quem vai jogar, se eu vou jogar, né? Amanhã vocês verão lá. Mas eu garanto que quem entrar vai dar conta do recado, vai ajudar os outros companheiros a sair com os 3 pontos. E se essa dupla estiver em campo, se o Renato optar por vocês dois jogando juntos, como é que vai funcionar essa parceria? Cara, a gente está conversando bastante, eu e ele. No último jogo a gente se movimentou bastante, a gente procurou ajudar na marcação também. Se essa dupla entrar, a gente espera fazer gols e poder ajudar os companheiros. O Luciano, o Grêmio tem aí as últimas atuações do André. O André vem enfrentando aí até de parte da torcida uma certa resistência. Parece que a vaga ali no comando do ataque, ela continua aberta. O Vizeu ainda está em fase de recuperação. Como é que você vê entrando, ainda que tenha entrado tarde aí na disputa, mas essa atuação, especialmente contra o Botafogo, o gol marcado antes, parece que te dá um momento assim de favoritismo. Como é que você vê para esse fim de temporada? Cara, como a gente conversa, o André é um atacante de alta qualidade que nos ajuda bastante e vai continuar nos ajudando, né? Eu cheguei aqui faz pouco tempo, agora espero, né? Trabalho para jogar também e para ter sequência. Estou trabalhando desde quando cheguei, agora que eu tive a oportunidade pude aproveitar, mas ali a gente tem o Vizeu também voltando, tem o Tardelli também que faz a função, tem o André, tem eu. O que for melhor para o Grêmio, o treinador vai escalar e vai estar ajudando o Grêmio. Como você está encarando essa sequência? Vai ser o segundo jogo seguido, né? E não é aquela história de, é um time alternativo porque está disputando uma ou outras, ou duas ou outras competições. É time titular agora, vai ser assim até o final e na reta final onde as coisas vão se decidir, né? Cara, independente dos desfalques, quem entrar vai ajudar o Grêmio, né? Porque são grandes jogadores, porque para tá no Grêmio, como o professor fala, são grandes jogadores e vai estar ajudando. São mais 10 decisões que a gente tem para colocar o Grêmio na Libertadores do ano que vem. Luciano, na verdade, tu teve uma boa atuação no jogo contra o Botafogo, tu não fez gol, mas foi muito aplaudido pela torcida. E o Grêmio amanhã pode ter a chance de ingressar no G6. Como vocês estão encarando isso e como vocês esperam também a equipe do Vasco? Cara, a gente fica bem tranquilo, a gente espera a equipe do Vasco bem postada também, porque eu garanto que eles vão respeitar o Grêmio também, né? Como todas as outras equipes. E a gente tá focado, a gente tá trabalhando bastante, apesar do que aconteceu outro dia atrás aqui no Rio de Janeiro. A gente se manteve focado, se manteve concentrado para sair com as vitórias. Agora, a gente sabe da importância da vitória amanhã contra o Vasco e, se Deus quiser, a gente vai entrar lá e vai conquistar os 3 pontos. Você falou no que aconteceu aqui no Rio de Janeiro. A Libertadores, com a presença do Flamengo, pode ser passaporte para o Grêmio, para outros clubes, entrarem na Libertadores do ano que vem. Nessa altura, vocês torcem para o Flamengo ser campeão da América e abrir vaga no Campeonato Brasileiro, já que vocês é isso que estão disputando agora? Cara, eu vou evitar de falar dessa parte aí do Flamengo. A gente tá bem focado para conquistar nossa vaga pelo G4 e não precisar depender de ninguém. Então a gente vai encarar, como todos os outros jogos, esses 10 como decisões, para a gente conquistar nosso objetivo, que é entrar no G4 e não precisar da ajuda de ninguém. Vou pegar o gancho da Jéssica. Não foi gol, mas quase gol contra o Botafogo, né? Eu estava ali perto daquela cobrança de falta e seria um golaço, né, Luciano? Se não vier com bola rolando, você se garante na bola parada mesmo? Tem mostrado que bate bem na bola, né? Cara, eu tento ajudar os companheiros com gols. Quando não sai, eu tento ajudar na marcação, tento ajudar de alguma forma, dando passe. Infelizmente, aquele chute lá, aquela falta não entrou, né? Não foi gol. Mas eu estou bem tranquilo. Espero poder fazer com a bola rolando mesmo, né? Não vou aqui falar que eu me garanto
né, fazer gol de bola parada toda vez, mas eu treino, como todos os outros jogadores também, e a gente espera estar ajudando o Grêmio sempre. Você conhece bem aqui o Rio de Janeiro, sabe as dificuldades. Quais são as maiores que o Grêmio vai ter em São Januário? São dificuldades impostas pelo Vasco da Gama ou até um time muito modificado em função dos desfalques que o Grêmio tem? Cara, a gente não pode só pensar na dificuldade, né? A gente tem que também pensar positivo naquilo que a gente está brigando, né? A gente tem um objetivo na competição, que é colocar o Grêmio no G4. Então, se a gente ficar preocupado com as dificuldades que vamos encontrar, claro que existe aí um adversário qualificado, um treinador experiente, realmente tem o nosso respeito, mas a gente não pode ficar colocando dificuldade sempre, senão a gente não vai conseguir o nosso objetivo, que é a vitória, né? Já vai dar um passo atrás aí daquilo que a gente está almejando, que é a vitória. A chance é grande a chance de entrar no G6 nesta rodada. Tem resultados que podem favorecer o Grêmio, até com empate vocês podem entrar no G6. Isso chega a causar uma certa ansiedade? Não, acho que a gente tem que pensar jogo a jogo, né? O jogo de amanhã é difícil, realmente. Vamos estar enfrentando uma equipe que também está nessa briga, está começando a entrar nessa briga, né? Na sua casa vem fazendo bons jogos, bons resultados. Então é pensar jogo a jogo, né? O grupo está concentrado, focado para poder fazer uma grande partida e se Deus quiser a gente possa conseguir aí somar pontos para que a gente possa entrar aí nas primeiras colocações do campeonato. Braz, o Grêmio tem alguns desfalques, principalmente, né, na defesa. Tu provavelmente estará em campo amanhã, deve ser o capitão do time. Em pouco mais de 4 meses que tu tá aqui no Grêmio, já falou que parece ser um pouquinho mais. Como que está te sentindo aqui no Grêmio, né, sendo um dos líderes desse time? Muito feliz, né? Bastante motivado para ajudar a equipe em busca desse objetivo, que é levar o Grêmio à Libertadores do ano que vem. Né, colocar o Grêmio nas primeiras colocações do campeonato, né? E feliz, muito feliz, desde a minha chegada muito bem recebido, tanto por todo departamento de futebol do Grêmio, mas também pela torcida gremista também. Então é poder retribuir dentro de campo junto com meus companheiros, trazendo vitória para o Grêmio. Você está notando a sua firmeza, a sua atitude positiva em relação ao que o Grêmio tem que conquistar agora. Alguma coisa ficou da semana passada para esse novo confronto aqui no Rio de Janeiro? Cara, um jogo que a gente tem que deixar para trás, né? Não dá uma noite que a gente tem que esquecer mesmo, realmente, né? E pensar daqui para frente. O objetivo agora é ficar entre os primeiros colocados brasileiros. O que ficou para trás a gente não... tem que deixar para trás mesmo e seguir aí jogo a jogo em busca dos nossos objetivos. O Vasco não tem o Rossi, que vem se destacando e vem incomodando os adversários. Que outros perigos o Vasco pode levar para o Grêmio? Ribamar, né, vem atuando muito bem, vem tendo uma sequência, né, o Marrone, um garoto aí que vem se destacando também, né, o Guarim, jogador experiente, né, então assim, é uma equipe qualificada, Pikachu, né, que é um destaque nesse time. Então é uma equipe qualificada, e como eu falei, um treinador que eu tive o prazer de trabalhar 2 vezes e conheço muito bem, que é bastante competitivo e está fazendo um bom trabalho já no Vasco. Então um jogo difícil e a gente tem que entrar concentrado para superar essa dificuldade que vamos encontrar. Ô David, a palavra Flamengo vocês estão dizendo que tem que ser esquecida, você mesmo falou agora. A palavra Grenal já entrou no vestiário do Grêmio? Hoje ainda não, a gente está pensando no Vasco, sim. Como eu falei, jogo a jogo, a gente tem que pensar agora daqui para frente. Faltam 10 partidas no Brasileiro. Então, no momento, a gente está pensando no Vasco.